E aí, turma? Fortaleza volta vencendo o campeonato, vitória importantíssima contra o Botafogo no Rio de Janeiro, vitória essa por 2 a 1, depois de 5 jogos sem vencer. Desses 5 jogos, 4 derrotas e um empate, o time consegue voltar a vencer no campeonato. Se você não for inscrito no canal, se inscreva, ative também o sininho para receber as notificações e acompanhar sempre o Sou Futebolês aqui no nosso canal no YouTube. É um jogo de um time claramente muito organizado, que é o Fortaleza, e de um time ainda muito desorganizado, que é o Botafogo. Não bastassem os problemas internamente que o Botafogo tem há anos, ainda assim é uma constante troca de comando técnico, e aí não tem time que consiga um padrão de jogo, uma organização decente da noite para o dia. É impossível. O Emiliano Dias ainda está no começo de trabalho, ainda precisa dar um padrão ao time do Botafogo, que esbanja vontade, se entrega, os jogadores se doam de todas as formas dentro do campo, mas é um time desorganizado. E aí você encontra um time exatamente o oposto, como o Fortaleza pela frente, muito organizado, de há anos já fazendo uma organização, um esquema que começou nos 3 anos com o Rogério Ceni e que se mantém assim desde que o Chamusca chegou. O time naturalmente se sobressai. O Fortaleza já conseguiu se sobressair contra outros adversários, jogando fora de casa ou em casa, e esbarrava na falta de pontaria, esbarrava na falta de capricho, na falta de competência mesmo na hora de finalizar as jogadas. E nessa partida contra o Botafogo no Rio de Janeiro, o time, logo no começo do jogo, no primeiro tempo, que dominava as ações, não tinha mais posse de bola, mas era o time mais organizado. Quando tinha a bola, era o time que conseguia construir as jogadas, desde a saída de bola com o Felipe Alves até chegar lá na frente para tentar a finalização da jogada com o Wellington Paulista. Logo no começo do jogo ali, quando o Fortaleza era melhor e muito melhor do que o Botafogo, o Romarinho perdeu uma grande oportunidade e poderia ser um indício de que mais uma vez o time esbarraria nos próprios erros e talvez não conseguisse vencer de novo no campeonato. Por esse motivo, porque foi isso que fez o Fortaleza não vencer algumas vezes. Tirando os problemas com a arbitragem que todos os times têm, tirando a capacidade dos adversários, eu estou falando sobre os próprios erros do Fortaleza que custaram muito caro e custaram vitórias nesse campeonato. Dessa vez, o time, apesar de ter esbarrado na falta de pontaria no primeiro tempo, no segundo tempo, construiu essa importante vitória contra o Botafogo, fundamental vitória, porque a zona de rebaixamento já começava a se aproximar do Fortaleza devido aos 5 jogos sem vitória, e agora o time começa a respirar com calma e, além de vencer o Botafogo fora de casa, vai fazer 2 jogos seguidos em casa. Então foi um jogo em que no primeiro tempo o Fortaleza foi melhor do que o Botafogo, embora na parte final do primeiro tempo, ali nos últimos 6, 7 minutos, o Botafogo tenha sido dono do jogo e também no começo do segundo tempo. Ainda no primeiro tempo, inclusive, o Felipe Alves fez uma defesaça que, se não fosse ele, sairia perdendo o Fortaleza na primeira etapa. O segundo tempo começa mais ou menos da mesma forma, com o Botafogo ainda mais intensidade no jogo. Dono dos 10 primeiros minutos, o Fortaleza não passou do meio de campo nos 10 primeiros minutos do segundo tempo, mas bastou passar uma vez para começar a construir a vitória, para voltar a ser o dono do jogo, time mais organizado e mais lúcido. Porque é um time que tem muito mais confiança, já se conhece, muito mais entrosamento. Então bastou uma boa jogada no segundo tempo para diminuir esse ímpeto do Botafogo e colocar o Fortaleza de novo como o melhor time da partida. Essa foi uma jogadaça do David. Ele faz uma jogadaça individual pelo lado esquerdo, invade a área, e aí na hora da finalização faltou um pouco de capricho. Mais uma vez. Só que não demorou muito para mais uma jogadaça individual, dessa vez do Romarinho, virar gol. Na finalização do David, faltou ele dar um totozinho por cima do Diego Cavalieri, que saiu abafando bem. Ele tentou cruzamento rasteiro e a bola bateu naturalmente no Diego Cavalieri. Logo depois, nessa segunda jogada individual, agora do Romarinho, ele fez exatamente aquilo que o David não fez no lance anterior. Teve mais calma e mais capricho. Deu o totozinho por cima. Acho até que a bola ainda resvala ali no Diego Cavalieri, perde velocidade, não entraria. Mas o Bergson, que tinha acabado de entrar no jogo no lugar do Wellington Paulista, no primeiro toque na bola, foi muito esperto e muito mais rápido que a zaga do Botafogo, chegou completando de carrinho, mandando para dentro e fazendo 1-0 para o Fortaleza. Se o jogo, se o Fortaleza já tinha conseguido diminuir o ímpeto do Botafogo nesse segundo tempo com uma boa jogada de ataque, avalie com um gol feito, né? Então o Fortaleza sai na frente,
e aí ficou mais sossegado no jogo. Ainda assim, corria alguns riscos desnecessários, porque o Botafogo, na base da vontade, da dedicação, da raça dos jogadores em campo, conseguia finalizar as jogadas, entrar na área do Fortaleza e finalizar as jogadas de dentro da área. Me lembro de uma finalização do Pedro Raul, ele gira para cima do Wanderson, que fez a estreia como titular do Fortaleza, e não fez assim um grande jogo não, inclusive ele levou a pior na maioria das disputas diretas, essa foi uma delas, o Pedro Raul conseguiu girar para cima do Wanderson, só que pegou mal na bola, se ele pega em cheio na bola, talvez o Botafogo tivesse feito um a um ali. Então o Fortaleza desnecessariamente, por falta de atenção, por falta até de raça mesmo em alguns momentos, corria riscos, né? Era um time meio que vulnerável na parte defensiva. Por outro lado, quando tinha a bola, era um time muito confiante, muito organizado, e que tanto, tanto prova isso exatamente o segundo gol do Fortaleza, né? Porque o time faz 1-0, corre alguns riscos por desatenção dele próprio, Fortaleza, e dá campo ao Botafogo, mas ainda assim a organização, quando tem a bola no pé, prevaleceu. E o Fortaleza chegou ao segundo gol, e aí vale mais uma vez destacar o Bergson. Se no primeiro gol ele foi rápido e para botar a bola para dentro e fazer 1-0, nesse segundo gol ele foi muito inteligente. O passe é do Oswaldo para ele, Bergson, só que ele está de costas. Ele teria que girar e começar a corrida para ir em direção ao contra-ataque de velocidade. Só que ele percebeu que ao lado dele o David já estava de frente para o gol e já estava correndo. Então ele simplesmente faz um corta-luz genial, o David sai na cara do gol e também com uma finalização maravilhosa de perna esquerda, bota lá dentro, faz 2-0. Comentei logo após esse gol que agora o Fortaleza vai ter mais tranquilidade ainda, só que não teve, porque 2-3 minutos depois de fazer o 2-0, já mais uma vez, por falta de vontade na hora do sistema defensivo funcionar, levou um gol besta. O Varley pega a bola pelo lado esquerdo, vai trazendo para dentro, ele até meio que é importunado ali, mas não tem uma marcação muito firme no Varley. Então ele consegue ter tempo para analisar, calcular bem, e aí méritos dele, porque bateu muito bem na bola, um chute cruzado no canto esquerdo do Felipe Alves, que não pôde fazer nada. E depois disso, claro que o Botafogo foi para cima, mas o Fortaleza conseguiu segurar o Botafogo. Não correu grande risco, o Botafogo não criou uma grande oportunidade assim. Teve até uma bola desviada ali, mas que perdeu força, o Felipe conseguiu defender bem. E o Fortaleza não conseguiu encaixar os contra-ataques. Isso fica de lição para o final do jogo. Porque se você está vencendo o jogo e outro time se lança à frente, você precisa usar o contra-ataque. Com o Yuri César no campo, com o David, com o Oswaldo em campo, jogadores velocistas, o Fortaleza não conseguiu criar nenhum contra-ataque, e seria importantíssimo até para tentar fazer o terceiro gol e não ter esse sofrimento no final da partida. De todo fato, o importante é que o Fortaleza conseguiu voltar a vencer depois de 5 jogos e tem tudo para fazer uma sequência positiva de, quem sabe, até de 3 vitórias seguidas, porque depois de vencer o Botafogo, como eu já disse agora, vai jogar 2 seguidas em casa contra o Goiás e contra o Corinthians. Se inscreva no canal, ative o sininho e siga sempre o Sou Futebolês em todas as nossas redes sociais. Valeu, galera. Um grande abraço e até a próxima.